Alô, Brasil, João Carlos, pescador, está no ar, gente! Muito boa tarde para você que estão sempre marcando presença! Boa noite, parceiro aí! José! Olha, meu amigo José aí, ele que é skin de João Carlos, pescador, né? Gosta de curtir os vídeos aí. Aqui em Fortaleza, na Praia de Iracema, é isso mesmo? Isso, aqui é isso. É isso aí! O amigão aí trabalha aí, né? Tira o sustento também daqui da. É. No, né? É. Fala um pouco aí pro pessoal o que você faz aqui, o dia a dia aí do seu trabalho aqui. Ah, o meu trabalho aqui, o dia a dia é em cima dessas bateiras, da navegação, carregando elas, carregando gelo, todo o material de pesca aqui. É isso aí, dando um reforço aos pescadores de dono de barco, né? Pouco mais. Abastecendo, é isso aí. Tem todas quantas embarcações aqui nesse porto aqui, sabe dizer? Tem poucas. O máximo que tem por aqui é umas 10 por aqui. Aí essa daqui vem, todo ano eles vêm pra cá. Embarcação de fora em pescar aqui na área, né? Aqui lá de Capuí aí. É isso aí. Eles vêm tudo pra cá e pô, até nós ganhamos por de cada dia aqui. Graças a Deus. Várias embarcações aí, gente, ó. Eita, vamos dar aquele velho joinha de vocês, pessoal. Deixar os comentários e compartilhar, gente. Vamos ativar o sininho, hein? Vamos se inscrever que isso é João Carlos Pescador, gente. É isso aí, nosso amigo Raetz, né? Que tá lá. Esse... Tudo é de lá, tudo é de lá. E é? É, Tremembé, Capuí, tudo é de lá. Ah, beleza aí. Esse guerreiro aí, dá uns guerreiros aqui. É de Aracati. De Aracati, é? É. Alô, Brasil! Mandou esse barquinho aí? Sabe dizer o nosso barco? Eu pegar nele ali, já o nome dele. Eita! Meu nome? Vitória. Ana Vitória, isso aí, Ana Vitória de Aracati, é? Aracati. Redonda, Capuí, é isso aí. Qual o nome do colega aí, chama? Aqui é o Nego. Eita, chama no Nego aí, que ela alô pro nosso amigo Nego, que tá se marcando presença. É hora. Eita, vamos dar uma palavrinha agora aí, pode ser? Chama no Pepe. Ah, já no 6670 que eu tô lá, gente. É. Quanto tempo tá aí em terra já? Quanto tempo tá em terra? Vocês aí, galera, beleza? Boa tarde aí. Ó, tá... Chegado ontem. Chegado ontem, foi? Foi. Quanto metro tem o porcento aí, rapaz? É, né? É. Pega quantas estradas de gelo aí? É, tem um nele, não? E o motorzão? O motor é o que, motor? Quatro cilindros. Quatro cilindros, isso aí. Passa quantos dias no mar aí? É, seis dias, 7 dias. É isso aí, nossa. Esguerrei do alto mar, né, cara? É verdade, mas tá dando pra levar, tá, a produção? Graças a Deus. E eles amém. Aqui, todos nós aqui, mano. É isso aí, todos né? Eles aqui vêm pra cá e melhora tudo. Melhor, né? Isso melhora mesmo. Tudo pra gente, é. Graças a Deus, é isso aí, né? Aqui vai vir legal com eles aqui. Eles, como eles vêm, nós também, entendeu? Amém, Jesus. É. E assim vai, continua, né? Todo mundo ganha é envolvido na pesca, não é pescador, não vive com a gente, mas é envolvido na pesca, né? É, faz parte da pescaria. É isso aí. Todo mundo ganha, né? O pouco ou muito, mas ganha. É. Alô, Brasil! Alô, Brasil! João Carlos, pescador, está no ar, gente! É. Vamos, vamos. Vamos lá, não sei. Vamos passando perto dessas paquetinhas aí. É. Beleza, filho. Obrigado aí, cara. Apertar a mão do guerreiro aí. Na hora. Beleza aí, meu filho. É nóis. E aí? Beleza. Opa, meu irmão. Aí ele é o bom do parceiro. Tá vendo? Vamos sair só amanhã aí, cara. Vocês vão sair quanto mais? Se amanhã também. Se amanhã? Beleza. E aí, meu filho? Vai te mostrar lá. É, quem é o capitão? O capitão é o homem lá, é? É não? Capitão da área. E aí, isso aí, quase que eu ia derrubando. Foi mal, capitão. Ave Maria. Beleza. É da Redonda? A galera da Redonda se embarcando presença. Eu fico muito grato por vocês aí, galera. Beleza? Ana Vitória. Beleza, meu filho. Essa rocha aí era do Rio Grande do Norte. Qual? Essa daqui? Tô vendo aí. Essa daí também é lá do Acarro. Vou mandar apostar lá, viu? Aí eu te dou o toque. Oi? Tô na Acarro também, né? Não dei, não dei não, não dei não, não dei não. Não dei não. Várias embarcações, né? Isso mesmo. Eita, que paisagem maravilhosa aí, viu, gente? Sensacional. É isso aí, eu fico muito grato por vocês aí, entendeu? Quando eu chego assim, é felicidade pra mim, cara, entendeu? É, sim. Felicidade de verdade mesmo. Eu fico grato de verdade que vocês estão se marcando pra dentro dos vídeos. Me fala um pouco dessa jangada, quanto tempo elas passaram no mar? Ela passa 2 noites, 3 noites, o máximo na ruindade. É, né? Na ruindade. Uma dessas aqui é uma noite, às vezes passa dos torpedos, no vento mais bom. Tô entendendo. O vento mais duro agora tá pescando de revir. Ida de vir, né? Vai no mesmo dia e vem no mesmo dia. Os ventos também. Tô entendendo. É, bastante vento. Maior ali é 3 noites, aquela com lá é 4 noites. Mas soia. Maior. É assim, essa daí também, ó, passa 3 noites. Lá? Tô vendo. Quantos pescadores vai numa dessa daí? 3, 4. Essa daqui vai só 3.
Aquela dali também vai só três. Tô entendendo. Vai só dois. A gente vai três, é assim. Quando não tem um, aqui vai só dois. Mas rapaz, e essa bichona aqui é só pra dar o suporte, é pra rapaziada? Pode trabalhar nessa bateria aí, ó. Nessa aqui? Cada lá. Cada ali, né? É isso aí. Isadora. A Isadora aí, ó, gente. É isso aí, é um nosso amigo aí que tira o sustento aí, né? É isso aí, tem que ser assim mesmo, tem que ser batalhador. É, testado na casca do alho mesmo. Há mais de 10 anos que eu não venho aqui, muito mais. Mas você tinha vindo aqui por aqui? Já tinha visto vindo uma vez aqui na embarcação do meu pai, de Natal, do Cando Mangue. Foi? Foi, fechando demais. A paisagem aqui é bonita demais, viu, cara? Não, não, vamos chegar ali no seco ali, aí nós vamos dar uma voltinha por ali, ó. Beleza. Fico muito grato por isso. Que o cara é muitos anos que o cara não vê a pessoa, aí só vê pelo vídeo. É verdade mesmo. A pessoa... Então, você conhece o Guerreiro do Mar? Não. Ele também tem um canal, ontem ele tava aqui. E yeah. Ele chegou por aqui, fez um vídeo. Ele gravou até no TV Diário aí, ele. Foi, foi? Na TV Diário. De, ele faz de pesca também? É, Guerreiro do Mar, é. Não Sim, cheguei a acompanhar ainda não, mas é de... Lá do Iguape. Do Iguape, né? É. Eu sei lá, tem uns pessoal que curtem meus vídeos lá também lá. Nosso amigo Fabrício do Iguape, a esposa dele... O filho, o Marlon, né? E tem outros colegas dele lá também, lá, os pescadores lá da área da pesca aí, né? Os guerreiros. Tem em faixa de conta de jangada. Puxa aí no teu celular, tu vai ver os vídeos dele. Vou puxar. Tem faixa de conta de jangadinha por aqui? Por aqui tem muita jangada. Tem muita, né? É, tem, eu acho, umas 40, 50 jangadas por aqui. E é incrível aí, né? A vela aí, sai pra quê isso aqui? Aqui é pra arrastar camarão. Ah, e é? A jangadinha mesmo aí? É testada aí a bichinha aí, né? Aqui de primeiro não arrastava na lancha, porque aí atravessaram demais. Tô entendendo. Passaram do limite, a federal não deixou mais. Não deixou mais trabalhar. Porque peça, eles começaram, né, a ir lá pra dentro do caixa por lá, aí o navio ia passar por cima da desembarcação e teve uma putaria aí e eles cortaram. Beleza. E aí, guerreiro, como é que tá a pesca aí? Tá legal mesmo? Tá só o filé. Tá só o filé? Tá saindo mesmo? É isso aí, tem que ser assim mesmo. Pra você ver, você filmando, você vai lá no João Carlos Pescador. É isso aí, você, gente. Vocês assistem vocês aí, trabalhando aí na pesca. Ô, jogada bonita, Jesus. Abençoa aí, pai. Maravilha aí, o vento tá legal aqui, viu? Sensacional, né? Não, aqui não tem vento não. Tem não, né? É só assim. Eita! É o viado de passeio. Tem uma irada aí, né? É o pirata! Passeio, tô vendo aqui, é tendo tempo assim, calmo, né? Calmo. Essa de uma lanchona brancando aí, ela. Vai pesqueira ali, ó. Na Mucuripe ali, é? Ah, lá na Mucuripe lá. Eita, Jesus! Botar os pés em terra firme aí. Depois de um tempo, o pessoal parece que tava aqui mesmo, pertinho, né? Sim, aí sai o que mesmo? A qualidade do peixe aqui? Sei. Tô entendendo. Ah, tem várias embarcações ali, né? Eita, um pouco mais da cerveja. Vai ser legal, não? Já tá legal, né? Vai sim. Fazendo a filmagem no meio das embarcações, né? Entendeu? É. Nosso colega aqui, que eu esqueci o nome mais uma vez, disso, peço desculpa. É, o nome que eu esqueci mais uma vez, eu sou um pouco esquecido, sabe? José, né? José é o nome do meu primo, né? Eu esqueci rapidamente assim, né? É fatal. Muito bonito aqui o porto aqui, sério mesmo. Maravilhoso. Olha o tamanho dessa menina aqui, rapaz. Muito bonitinha, né? Faz tempo que esse homem trabalha aqui nesse ramo? Tempo, né? Acho 10 anos de idade que eu vivo nessa praia. Ah, tô entendendo. É, já andei muito nessas praias por aí, mas começa daqui, só não é porque eu moro por aqui. Mas você é daqui mesmo? Daqui mesmo. Daqui mesmo, né? Barquinho aí fazendo até serviço. Agora eu vi um melhor que esse aqui, ó. Tô entendendo, graças a Deus, né? Dá pra tirar, né, meu filho? Graças a Deus. O que importa é isso. Graças a Deus, ela tem dois filhos criados. Amém. Construir um barraco. O que importa é isso, só tem um tetozinho, não importa o tamanho. Mas sendo da pessoa é muito grato, como entendeu? Eu já não tive um negócio desse pra mim porque eu passei muito do limite. Foi, né, cara? Eu entendo. Mas aí agora que quer melhorar um pouquinho, aí. Se Deus quiser, em nome de Jesus. Né? Mas, se o cara quiser, o cara consegue. É verdade, é.
E o gingado é isso aí, né, cara? Eu acho muito legal aí, que eu não mesmo sei nem pra onde é que vai, entendeu? Agora do outro eu já sei já mais um pouco já. Pessoal, aí encosta o barco aí, nem bota lá, né? Só na areia mesmo, né? Na areia. Opa! Vai dar certo! Refrescando, né, meu filho? Esse calorzão, só vai um boizinho aí, beleza? Beleza. Boa tarde pra vocês aí. Tchau, filé. É isso aí, meu filho. Eita, Jesus. Vamos ver como dá uma roda por ali, né? Vamos sim. Vamos. Maravilha aí, vou botar os pés na cidade de Fortaleza, né? É, Jesus. Chegando agora. Não é pro barco mesmo agora, não. Quem? A porra ali. É isso aí. A mãe da jangada. Não, não, que eu vou dar uma volta mais um colega aqui. Certo? Jesus, amém. Chega, me deu uma dor no coração agora com essa passada aqui. Pisada aqui, que alívio. Vai dar certo. Vai com a barra lá, com o barco. Não, é pra ver, aí eu tô com quatro carros. Aí tu vai olhar pro alho, rapaz, rapaz, lá. Ele mandar vocês levar, mas eu vou. Cadê? Ele ia mandar vocês levar. É? A gente leva. É o quê? As cor, né? Ele aqui é lá. É pra outro barco, é pra outro barco. É pro barco que eu peço. É onde de raetes, é? Não, não. Ali um branquinho ali. Depois eu levo pra lá. Bora. Vai dar certo. Depois vamos só dar uma mão ali. Vai, eu vou aqui. Viu? Eita, pessoal vendo o que aí? Pessoal vendo o que aqui? Alô, Brasil, João Carlos, o pescador está no ar, gente! Aí eu não vendo os peixes, é? É. É isso aí, né? Você chamou o que aqui, essa areazinha aqui vendo peixe? Aqui é vendo os peixes nossos. Onde vendo os peixes, né? Aqui é a feira. A feira do peixe, né? É bem cedo, 4 horas da manhã. Então começa logo 3 horas, vai até 8 horas. Tô entendendo aí. É isso aí. Qual o peixe mais procurado aqui na área? É cioba, é sirigado, é beiceira, é cavala. A cavala branca é bastante procurada aqui, né? É na área daqui, na de dessa área do Fortaleza, o Ceará. Bastante barcos, paquetezinho, né? Pessoal. Aí agora a prefeitura fez isso aqui pra nós, ó. Tô entendendo, caraca, graças a Deus. Aí cada uma corra dessa daqui tem uma banca de peixe. Uma banquinha, né? É, cada um machante, tá? Isso aí. Aí aqui tem os pontos de arretar as embarcação, ó. É. Tô entendendo aí, vamos sim. E a jangada de fibra. Eita, tá agora, fazendo que aí, né? Que estão inventando agora. E é? A nova invenção aí. Isso. É melhor pro proprietário da embarcação. É. E pra gente que pesca, né? Aqui é aí. Se um cara que quiser contratar um homem desse aqui pra trabalhar com fibra, tá aí, ó. É, o fibrador aí, beleza, meu filho? Bom, boa tarde pra vocês aí, essa galera toda. Qualquer desse aqui, tudo é de placa de ônibus. E é? Aí, bora aqui. Viu? Beleza aí, ó. Uma jangada dessa em torno de quanto? Ela pronta mesmo? Ela pronta, ela sai em torno de 30 peixes. E é? Baby? É. Olha, tá certo? 35 mil. Já vem com a, ela é pra. Não vai pegar motor, não, né? Ou é só vela mesmo? Só vela, né? Isso aqui é só vela. É só vela, né? Agora o que eles estão fazendo agora aqui, ela aqui é toda de madeira. Tô entendendo. Aí eles estão envelopando. Ah, passa por cima uma capa agora, bem. Não, essa daqui é placa de ônibus. Essa daqui é placa de ônibus. Uma dessa aqui vai, não tá no valor de quanto? Uma dessa? Tá pedindo 20 mil. 20 mil, né? 20 mil essa daqui. Parece que vamos fazer o que vai sair mascado. Sai mascado, né? Vamos ver uma nova que chegou agora. Vamos sim. Valeu, amigo. Qual é o nome do amigão aí? Meu nome é André. Valeu, André. Obrigado aí, meu filho. Fala, passa em torno de quanto tempo pra fazer esse trabalho nessa bichona aqui? De começar do zero mesmo, da madeira até a fibração, dá dois meses. Dois meses, né? Beleza aí, meu filho. Vamos falar o parque, dá uns 5 dias. Tranquilo. Obrigado, bom trabalho aí. Sucesso. E aí, negada? São os pescadores guerreiros aí da praia, né? Cada embarcação dessa tem uma caixa dessa pra botar o material. Ah, cada embarcaçãozinha dessa, né? Aí guarda o que dentro assim? É malho, né? Tira o material, guarda corda, garatê. Opa, galera, boa tarde. Tudo que precisa. Ah, tô entendendo, olha só aí. E aqui é onde vai ajeitar. Quiser comprar aí, pessoal, olha, o número do telefone tá aí, viu? Aí esse local aqui,
só é as embarcações pra ajeitar. Pra ajeitar, né? Isso. Só pra fazer as embarcações. Tô entendendo. Que é a caixa do marceneiro. Isso, a caixa do marceneiro. Aqui foi tudo projetado pela prefeitura, é isso mesmo? Isso. Ah. Tudo que foi, entendeu? Tô entendendo aí. Pra melhorar a vida do pescador, né? Graças a Deus. Esse daqui chegou agora, esse dia. Foi mesmo? De placa de ônibus. Essa é maior, né, cara? Essa é maior. Maior, é. E aí, meu filho, boa tarde. É 6 metros. 6 metros, custa em torno de quanto uma jangada dessa? Boa tarde, né, meu filho? Boa tarde. Quanto, quanto? 25, 30 mil. Ela tem quantos metros de largura, de comprimento? 6 metros? 6 metros com 3,40 de largura. Para quantos pescadores? Quatro pescadores, 3. 3, é? 4 pescadores. Ela tem 55 de altura. Tô entendendo. E o macho, aí o machão aí? 4 metros. 4 metros, né? Graças a Deus. Essa daí é. Essa aqui é. Qual? Essa aqui que o rapaz tá dormindo? É, deitado aqui. É mesmo. E o ventão aqui é maravilhoso, o ventão? É, aqui. Uns barquinhos ali, né? Valeu, meu filho. Obrigado aí. Eita, pai, é barco de tudo que é jeito aí, graças a Deus, né? Cada caixa grande aí tem o seu proprietário. É o do carpinteiro. Só as grandes, né? É só as grandes que é do carpinteiro. Ah, tô entendendo aí. Aí tem uns nomes aqui, cada um tem o seu nome. Entendeu? Cada um tem o seu nome, né? Olha aí, inclusive maravilhosa, né? Prefeitura de Fortaleza. Tem mais uma bombinha, né, cara? Ó. Sai água, sai. Aí. Tá quebrada? Ah, sai um pouquinho mais. Eu vou ver aqui como é que eles botam a placa de ônibus, ó. Aqui, ó. Rapaz, é um trabalho sensacional, viu? É. As placas de ônibus, eu vou falar que as placas de lado, né? É isso mesmo? Do capô do ônibus. Do capô do ônibus. É. Eles tiram, aí eles botam, aí eles dão assim umas 10, 8 mangos por riba daquela, igual aquela manga lá. Eu vi lá, de fibra, né? Aí massa, lixa, bota de novo, é assim. Entendeu? Mas rapaz, fica legal mesmo, viu, cara? É. Aí, ó, como é uma navegação de tal? Tô entendendo. Olha o tanto de prego. O tanto de prego, né? Olha o que é que eles colocam agora. É por parafuso, isso que a jangada, né? Fica todo é de inox aqui, é? É de inox. Inox parafuso, né? É isso aí. Olha aí a galera da Praia de Rio do Fogo aí, ó. Hoje em dia o sistema tá aqui, né? Aqui é encontrado na Praia de Iracema, em Fortaleza, pessoal. Mucuripe. Mucuripe, né? Praia de Mucuripe. É Mucuripe? Mucuripe, é. Ah, Mucuripe. Olha só, legal, né, cara? Graças a Deus. Melhor pro pescador, né? E pro proprietário, né? Isso. Aí, ó, olha o tanto de prego. Esses pregos aí já não vai existir mais, né? Vai acabar, mas nada. Vai acabar, sim. Graças a Deus aí, melhor beber bastante mesmo pros pescadores aí, pros proprietários, né? A negada lá tá lá tomando banho. Vamos ali. Olha os pombinhos aí tomando um solzinho. Coisa linda aí, ó. Aquele ali, essa bolinha de paquete que botou o tanto. Pois é isso aí, pessoal. Muito obrigado. Tá se marcando presença, agradecendo aqui nosso amigo José, né? Daqui da Praia de Mucuripe aqui em Fortaleza. Ele que me andou comigo aqui pra fazer uma simagizinha aqui, graças a Deus. E fico muito grato aí pelo coco aí. Pepeu? Cadê Pepeu? Quem é Pepeu aí? Pepeu, é. Alô, Pepeu! Aquele abraço! Apoio, valeu, meu amigo José. Muito obrigado. Tá se marcando presença aí. Obrigado aí pro água de coco, né? E por andar comigo um pouquinho na aula aí, beleza? Meu amigo José. Valeu, hein?